Pronto. Olá, galera! Eu sou o Pedro Leão, secretário da Guerra. Estamos aqui, vamos jogar uma partida de Pedrinho! Temos seis aqui. Ainda três aqui. Antônio? Gels, perfeito! Secretaria de Cultura da Esporte Lazer, aliás, no caso, nós estamos aqui visitando um projeto de Edmito, juntamente com o vice-prefeito Assessor Mocinho e os demais vereadores, os professores aqui presentes. Muito bacana, muito legal, professor Vieira, chega mais. Sussão, chega mais aqui. Cátia, por gentileza. Estamos aqui, nós estamos filmando, para mostrar para o mundo inteiro que a Prefeitura Municipal de Vitória do Jari é parceira do Edmito. Aqui na Escola Francisco de Freitas Araújo. Através da Secretaria de Cultura, Desporto e Lazer, estamos aqui representando o nosso esporte. Estamos aqui com o professor Bira, a nossa Kátia Veloso, secretária de Educação do município, também vai estar junto com a gente valorizando esse esporte maravilhoso. Junto com o nosso prefeito Assunção Lomancio, o nosso amigo, sempre secretário de Cultura também, junto comigo, o Olivaldo Pastano, famoso Beissola, e o prefeito de Elso, que está aqui dando um apoio 100% ao bloco para a gente valorizar esse esporte aqui no município de Vitória de Jari. Prefeito Del, qual a importância desse momento para você? Qual a importância desse momento aqui, né? Agradecer a Deus pela oportunidade, a pedir a dedicação municipal, a responsabilidade da nossa equipe, para a gente é importante. Além de cada um se preocupa, a gente está com a juventude, tirando os juventudes da droga, da prostituição, dando aqui como uma atividade, isso é a melhor coisa que tem. Então, realmente agradecer, pedir realmente esse esforço de cada secretário, cada professor, cada técnico da escola, secretário de educação, da prefeito aqui, vereadores. Então, para a gente é fundamental. Então, eu tenho que agradecer também, por continuar fazendo essa diferença aí, porque além de estar em centro da Liga do Estado, do Brasil, esse projeto está com todas as pessoas que saem daqui. E a gente vê que cada jovem tem capacidade, agora eles precisam de oportunidade. E é isso que a gente está vendo. Então, onde que nós apoiamos 100%, e vamos continuar mostrando realmente que Vitória do Jari destaca também o Pernambuco. É isso que a gente vai fazer com a gente, é reportar e dar oportunidade para cada jovem que precisa aprender,